Fala pessoal, beleza? Tudo certo? Nesse vídeo eu vou deixar para vocês o meu palpite para o jogo aí entre Palmeiras e Corinthians, quinta-feira no Allianz Parque. A partir de agora também, além dos vídeos de palpite que estou fazendo aqui, quero estar repassando em um caderno e sempre mostrando aí para vocês se estou acertando ou não. Em breve estarei participando de um bolão do Campeonato Brasileiro. Já participei alguns anos atrás, agora fazia acho que uns 2 anos que não participava, e agora aproveitar aí, fazer vídeos e vendo aí se a gente está acertando ou não, e sempre repassando no caderno. Então vamos lá. Daqui a uns dias vou participar do bolão do Brasileirão e também estarei anotando aí todos os jogos no papel, tal, no caderno. Até vou ter que comprar um outro caderno, que esse aqui, um caderno velho que eu achei aqui. E eu disse São Paulo e Palmeiras, eu disse 1-1, meu palpite. Acabei errando, deu 1-0. Palmeiras não ganhava do São Paulo fazia 25 anos no Morumbi pelo Paulista. Palmeiras e Santos acertei em cheio. E agora estou dando meu palpite aí que o Palmeiras ganha do Corinthians de 2-1. Mesmo o Corinthians aí estando num bom momento, acabou de ganhar de 5-0 da Ponte Preta. E também, principalmente aí pela chegada do técnico, né, o Vitor Pereira, mas ainda eu acredito que o Palmeiras ganha esse jogo jogando em casa, né? E daqui a pouco eu vou fazer o meu palpite de Vasco e Flamengo, aí farei outro vídeo. Sempre vou anotando aqui, vou fazer mais organizado, como eu falei, vou comprar outro caderno, vou organizar melhor isso aqui, ver quando que eu acerto, quando que erro, xizinho errou e tal. E deixa aí abaixo também o seu palpite, o que você acha, quem que ganha, né, desse jogo aqui, hoje. Daqui a pouco eu vou fazer palpite de Vasco e Flamengo quarta-feira. Valeu galera, um grande abraço.